Olá, estudantes do oitavo ano. Nesse vídeo vamos falar sobre o gênero poema. Para começo de conversa, o amor é um tema sempre presente entre jovens e adolescentes. As formas de expressar o amor são inúmeras e variam de geração para geração. Você já escreveu algum poema para expressar esse tipo de amor? Ou mesmo uma cartinha, um versinho? Já escreveu isso? Já mandou algum versinho para alguém? Eu já mandei muitos. Vamos ler um poema de Sérgio Caparelli chamado Palavras de Amor? Se te chamo, baby, você nem liga. Apaga meus textos, apaga meus traços, apaga meus cachos, sem fachos de amor. Se te chamo, baby, você nem liga. Acende meus textos, acende meus beijos, acende meus passos em laços de amor. Se te chamo, baby, você me intriga. Apaga meus textos, apaga meus medos, apaga meus fachos em laços de amor. Então aqui nós temos uma pessoa que ama e um ser amado. Esse ser amado é esse baby com quem ele fala. Na primeira estrofe aqui, ele se sente apagado, apaga meus trechos, apaga meus traços. Depois esse amor, essa paixão é acendida, ele cria uma certa esperança. E depois ele se sente intrigado porque é apagado novamente. Nas estrofes de 1 a 4 do poema, há duas situações que precisam ser decifradas. Na segunda estrofe, a pessoa chamada não responde. Apaga meus textos, apaga meus traços, apaga meus cachos, sem fachos de amor. Aqui mostra frustração e desânimo. Já na quarta estrofe, a pessoa chamada responde. Acende meus textos, acende meus beijos, acende meus passos em laços de amor. Que nós temos alegria e euforia. Vamos pensar. A palavra laço pode indicar prisão, armadilha ou também união ou afeto. Como um laço pode ser uma coisa que prende, que segura num lugar onde você não quer estar, mas se sente preso, mas também pode significar união. As figuras de linguagem são recursos linguísticos a que recorremos para tornar a linguagem mais rica e expressiva. Revelam a sensibilidade de quem as utiliza, traduzindo particularidades estilísticas do emissor do texto, explorando o sentido não literal das palavras, realçam a sonoridade de vocábulos e frases, organizam orações, afastando-as de algum modo de uma estrutura gramatical padrão, a fim de dar destaque a algum dos seus elementos. Vejamos uma figura de linguagem, que é a anáfora. É uma figura de linguagem que se caracteriza pela repetição de uma mesma palavra ou várias sucessivamente, no começo das orações, períodos ou versos. A anáfora se manifesta no poema pela repetição das expressões, como em apaga, meu, apaga, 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 acende, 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 em vários versos. Essa repetição vai dar ênfase e torna mais expressiva a mensagem passada pelo eu lírico. A atitude do ser amado é ambígua e inconstante, provocando certa insegurança no eu poético, conforme o verso Você me intriga. Então, nesse vídeo, falamos sobre o gênero poema. Espero que vocês tenham gostado e até breve.